Fala aí, galerinha, beleza? Master aqui, estamos aqui para mais um vídeo aqui no Unturned, galerinha. E pelo que vocês estão vendo aqui, estamos aí com algumas coisas aí diferentes aí, né? São essa casa, esse carro, esses baús aqui, que são todas coisas novas aí, até essa fogueira que é nova, deixa eu desligar ela. São todos novos aqui na nossa série, que eu tinha pensado até em parar com ela, só que daí eu resolvi voltar e agora resolveu pra ficar. É pra ficar mesmo. Então o bagulho vai ser muito louco. E eu gravei 2 episódios, galerinha. Dois episódios, velho. Tipo, 2 episódios de 40 minutos. 40 minutos assim. E eu pensando que estava gravando com som. Eu ia lá e não estava gravando com som. Porque eu pensava que, tipo, eu não tinha deixado lá pra gravar o som. Só que eu tinha deixado pra gravar o som. Então vocês entenderam. Então, galerinha, tipo, o meu programa não tá gravando som. Então agora eu já estou com outra, vocês devem estar me ouvindo. Se não estiveram ouvido, eu vou ficar muito puto da vida, porque eu vou gravar isso até daqui 30 ou 40 minutos. Então eu vou matar esse bicho. No céu tem pão e morreu. Aí, porque eu preciso pegar carne para mim comer ou não comer. Rapidinho aqui. E eu vou ensinar pra vocês aí como você faz todas as... Eu também. Deixa eu só jogar esse couro que eu não quero. Eu vou ensinar vocês aí a fazerem todas as coisas que eu fiz ali eu fiz aquela casa. Como se faz a casa, como se faz tudo. Só que daí eu vou fazer, tipo, aumentando ela. Que é a mesma estrutura, a mesma coisa, as mesmas bagaças. Primeira coisa de tudo, antes de tudo aqui, eu vou espetar essa carne. Em crafting. Vou ensinar como se faz essa fogueira. Vou ensinar tudo, galera. Vai ser uma gameplay e um tutorial. Que loucura! Bem louco então. Deixa eu comer essa carne, já desligar essa fogueira que dá um pouquinho de lag quando eu estou gravando com esse outro programa. Tá, primeira coisa antes de começar a construir. Eu vou comer. E agora eu vou ir tomar água. Eu vou com o nosso carrinho, né? Bora lá. Vou fazer mais uma garagem ainda. Porque vou colocar outro carro. Que eu não quero ter só um carro. Não quero ostentação, carro, dinheiro e muita mulher. Não. Então deixa eu colocar o carro aqui. Sobe. Desce. Porra, velho, o bagulho tá lá em cima. Eu não sou burro, mano. Porra, Gideão. Vai ser esse aqui, vai ser um vídeo que nunca teve. É um vídeo que nunca teve no YouTube. Um vídeo multiuso. Vai ser muito louco. Vamos pegar os cantil que eu deixei aqui. Aqui. Cantil 5 tá cheio? Tá cheio. Agora vamos descer lá de novo. Desce, sobe, não empina nem a bola. Vamos lá. Deixa eu ver aqui uma coisa rapidinho com skills. Endurage, eu vou upar mais um pouco. Vou esperar matar alguns zumbis e vou upar. Vou upar daí. Chegando aí. Não, filhão. Aí, pega. Toma. Pega. Toma. Pega. E toma. Pega mais uma vez. E não toma. Agora a gente vai passar. Eu vou deixar para fazer as construções ali, ensinar como vocês fazem. Por último, vou dar uma olhadinha agora. Vou sair de FPS, mas já volto. E vou dar uma pequena loteada.
Tá, eu vim pra lutear, mas esqueci de deixar os itens. Tá bom. Eu quero achar mais uma mira. Não quero mira de 6 vezes, eu quero de 12. Essa arma aqui tá com bala. Deixa eu ver. Tá, mas esteja uma bala. Eu tô com meu machado, né? Machado não, marreta. O jumento. Agora eu vou dar uma passadinha ali na lojinha. Aqui. O que é isso? Não quero. Aqui tem bastante comida. Tá, não tem mais espaço por causa disso aqui. Então a gente mete um pouco ali e tenta a sorte. Aí tá, não era pra usar isso, mas tá bom. Isso aqui tá bom? Tá bom. Só que eu não vou poder pegar porque eu tô cheio. Vamos ver se eu tenho uma arma aqui, mas eu não vou poder pegar porque eu tô cheio. Porra, velho, 2 armas, hein? Eu vou lá na minha casa e vou guardar essas coisas. Eu vou pegar essas armas aí. Que é bom ter armas aí. Tá bem armado. Tá, não sei onde nós estamos minha casa, mas eu acho que tá pra cá, tá? Estacionei em cima da coisa ali. Tá bom. Um pouquinho pra cá. Itasdão. De boa de boa. Só a gente dá uma rezinha aqui. Pra cá, estacionar aqui. Uma pequena plantação aí que eu fiz. Só legalizar pra gente poder usar. Mas tá bom. Vou colocar a mozinha aqui. Isso aqui vem pra cá. Deixa eu ver que eu vou colocar também. Vou colocar essa arma que eu não tô usando. Isso eu não estou usando. Dá pra pegar a arma? Dá. Eu vou equipar essas coisas nessa arma. Que der sucesso pra mim. Vou colocar essas boards aqui. Aí. Aqui eu vou colocar. Vou colocar isso aqui. Isso aqui vem comigo. Isso aqui vai pra cá. Deixa eu ver. Isso aqui vem pra cá. Aí tudo. E essa stone fica aí mesmo. E esse wooden plate eu jogo no chão mesmo. Isso aqui eu jogo no chão. Isso aqui eu como. E só. Já era, bora lá. Será que eu estrago esse aqui? Não sei. Bora pra cidade agora. Aí, vamos. Vou tentar pegar aquelas
Não, eu vou tentar. Vou colocar só uma arma, ó. Só pegar uma arma. Deixa eu matar geral aqui. Agrei a família inteira agora. É bom que eu já pego até um XP. Eita, filhão, tem um aqui. Esses últimos aqui, né? Pronto, fiz um massacre aqui. E tá bom. Mochilinha, isso aqui eu quero pra fazer munição. Pena que eu não tô com a arma que usa essa munição, mas tá bom. Swig. Quero ver qual que tá com mais bala. Esse aqui tá com mais bala. Esse aqui então, pra lá. Isso aqui eu vou usar. Se vocês já viram isso aqui, eu morri, eu acho que é o episódio mais um. Então, se eu gostei. Morri. Mano, esse zumbi. Deixa eu já dropar isso. Isso a gente coloca aqui. Isso aqui a gente consegue manter isso daqui. Desculpem se eu sou cego, mas tá bom. Essa tocha aqui sim ficou da hora, hein? Aqui era a minha antiga casa. Tem uma coisa aqui, uma Magnum. Vou ver como que ela tá. Tá com 6 munições de 6. Tem algum zumbi aqui? Tem. Tem lá na frente. Eu vou matar. Não lembro se a Magnum é só um tiro ou não. Opa. Duas mozinhas. Vou equipar uma aqui. Outra aqui. Quero dar um tiro de mozinho. Um chapéu. Munição pra mozinho. Meu Deus, como errei isso. Errei. Morri. Dá pra me matar 12 zumbis ainda. Mano, tá bem top. Pareceu que eu sou aquele The Walking Dead, assim, que, tipo, aquele um episódio assim que ele chega metendo bala em tudo assim.
Ai, velho. Será que no Apocalipse Zumbi eu ia ser um Rick da vida ou ia ser um Carl? Que é aquele viadinho lá, aquele piazinho burrinho lá. Opa, isso aqui tá bom. Eu achei uma cama, né? E eu vou usar essas munição, vou fazer munição pra coisa. Um amorzinho eu jogo fora. 3. Vendor. Aqui a gente pega. Coloca aqui. Aqui. Faz um pente. Carrega. Firmeza total. Mais um ano se passando. Coletividade de dinheiro do bolso sem miséria. Bora lá. Bora lá. Tem zumbi pra cá e eu vou tentar matar na deserção. Opa. Opa. Ó. Só um na red. Mais um. Mais um. Aqui é pro, velho. Pro. Tá, não tem mais zumbi. Opa, opa. Outro morreu, filhão. Bora ir pra outra cidade agora. Ah não, bora pra base militar então, que lá é mais... Ô, jumento. Bora pra base militar que lá é melhor. Lá tem chance de spawnar Timberwolf. Timberwolf, o bagulho é louco. Deixa eu ver se eu consigo guardar alguns itens aqui. Pior que na base militar eu tenho baú lá. Eu tenho acho que 2 ou 3 baús aí. Matei. Agora a gente estaciona aqui. Mata aqui na coisa. Ih, filhão, aqui é 2 tiros na cabeça. Galera, aqui na base militar é 2 tiros na cabeça pra matar. Eita porra. Base militar, bagulho é louco, filhão. Cadê? Vou ir pra essa torre aqui primeiro. Essa torre aqui é sucesso. Vai ter uma Timberwolf aqui, hein? Tô falando. Meu Deus. Tá, só uma strike tá com bala. Ah, pra falar a verdade, não curti essa arma. Eu vou jogar fora. E eu vou vir aqui. Primeiro, deixa eu tirar o pente dela. Eu tirar o pente dessa arma. Mano, esses bichos começou a gritar de novo, velho. Desce aqui. Agora a gente vem aqui.
Coloca isso aqui. Isso aqui. Fita. Pega isso. Os bichos estão gritando de novo, velho. Aqueles bichos estão grudados nas árvores. Aqui já era. Carrega. Carrega. Joga fora. Sucesso. E vou entrar tudo por ali. Entra! Não vou entrar. Tá, não quero os bagulho de adrenalina. Um binóculos eu também não quero. Não quero pente. Pra sei lá que arma que é. Eu só acesso. Acertei. Acertei. Hidropad. Hidropad. Timberwolf, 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 Timberwolf. Não deu Timberwolf. Aquele ali é dead. Falei que era dead. A gente desce correndo e pula. Já pego outra arma. Será que limpamos já? Área militar? Tem aqui, board, não quero. Não tem nada. O que é isso aqui? Smoking is good. É. Isso aqui é uma bosta. Olha o que eu faço não. E sim, esse bagulho é zoeiro. Deixa eu pegar aqui essa mira. Vou tacar aqui. Agora a gente pega aqui. Joga isso fora. Vou vir pra cá. Não, isso eu não quero. Isso eu quero. Isso eu não quero. Tem mira já na nossa segunda arma, segunda melhor arma. Mano, eu não tô mais vezes porque não dá, velho. Se eu não tô mais vezes que eu sou mesmo. Eu sou eu. Aqui tá meus baús. Eu vou colocar isso mesmo. Aqui. Aqui tem algumas munições. Isso aqui. Então eu vou deixar essas pedras. As predas. Vou comer isso. Vou deixar isso. Picareta. Isso. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Combustível eu quero. Deixa eu ver o que tem aqui. Lixo. Aqui tem um zumbi.
Vamos ver se ele morre agora. Nada de interessante. Tem alguma bala? Tem. Vai na marrita mesmo. Então, filhão, aí. Morre. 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 Pronto, eliminamos todas as coisas, os bichos. Galera, eu acho que esse vídeo já ficou bem grande aí. E eu não ensinei pra vocês como se faz a casa. Mas no próximo episódio eu vou focar só nisso. Então, galerinha. Então, eu vou ficando por aqui. Porque já deve ter dado aí alguns minutos. Então, galera, like, favorito aí no vídeo, se inscreva no canal. E no próximo vídeo também vai ter, eu vou ensinar aí, depois do vídeo de Unturned ou antes, eu vou fazer um vídeo aí de como instalar o Unturned aí. De como se jogar no outro vídeo. Então, like, favorito no vídeo, se inscreva no canal quem não é inscrito. Então, valeu, falou e até o próximo. Falou, meu povo bonito.